Então, já cheguei aqui, ó, na meu fit. Ah, achei que tava vendo você, querida. Oi, uma razão na aula hoje, né? Oi, essa daqui, ó! Essa daqui é a Ana, uma professora muito querida por todos os alunos aqui. E eles se reuniram para que eu viesse aqui hoje fazer uma pegadinha em comemoração ao aniversário dela. Me falaram que ela era muito calma e permaneceu calma, só que a emoção falou mais alto, né? Com certeza. Então quero que você seja muito feliz. Todas as pessoas que estão aqui te adoram e querem que você permaneça aqui na Blue Fit por muito tempo, né? Agora, você caiu direitinho. Ele tá surtado, não é possível. Vocês gostaram da pegadinha? Então... para a companhia do Bafafá! Parabéns pelo seu dia, que ao receber essa mensagem seu coração pulse mais forte, seus olhos brilhem e seus lábios sorriam. Essa é a nossa forma mais espontânea e simples para que você faça desse dia uma data muito importante para quem está à sua volta. Queremos encher essa mensagem de flores, sorrisos, palavras significativas ao nível da sua bondade. Queremos colocar dentro dessa mensagem todos os corações que te apreciam, toda a luz e paz que você merece. Que a felicidade te acompanhe sempre e que ela seja ainda maior do jeito que já é, pois é maravilhoso o meio que você planta ao longo do seu caminho. Tenho certeza que na vida, no tempo e na eternidade, Deus te descreve sorrindo exatamente tudo isso que tentamos te expressar hoje. Feliz aniversário, nós amamos